Dona Edna, bom dia. Bom dia. Vamos conversar um pouquinho? Sim. Dona Edna, nascida onde? Em Barra Velha. Barra Velha. É. Ah, quantos anos a senhora tem? Eu, 48. 48. Ô, Dona Edna, como que é o nome seu completo? Edna dos Anjos Santos. E a senhora tem nome indígena também? Sim. Não? Minha mãe me chama de Japira. O que, quer dizer Japira? Pássaro. É um pássaro? É. Oi, mas é um pássaro especial? Ele faz alguma coisa diferente, não? Ele faz um ninho comprido assim, ó, na árvore. Assim. Ah, aquele que faz aquele pendurado. Que faz compridão, assim. Sei. Ele vai juntando um monte de aqueles pauzinhos, gravetinho, garrancho. Os gravetinhos vai descendo, até faz um ninhozão comprido. Ô, Dona Edna, nós estamos aqui nessa feirinha, né? Eu queria saber o que, que a senhora vende aqui nessa feirinha. Aqui eu vendo cheiro verde, abóbora, aipim, alface, tomate, quiabo. Quiabo também, que não, só tem, que não tem, agora, já foi, já, né? Até pão até a senhora vende. Pão caseiro também vende. A senhora vende o sabão também, né? Sabão, que é feito de coco. Sabão de coco, sabão de dendê, sabão de gelatina. O que, é esse sabão de gelatina que ela fala, Marinal? O sabão de gelatina é um sabão caseiro, né, que a gente usa assim para tirar mancha. Tá, mas como que ele é feito? Ele é feito com óleo reciclável, aquele óleo de cozinha que a gente tira, aquele óleo que não serve mais de fritura. Uhum. Aí a gente, só que a gente acrescenta só, é somente a gelatina. A gelatina. Só. É. Mas que ela de comer, aquela gelatina de comer, ela? Aí eu faço e ela tira a mancha. Não, ela não. Ela só não tira aquela mancha já antiga, mas sei, a mancha, mancha recente, ela tira. Tira a mancha de cavão, tira a mancha de gordura que cai na roupa. Ela tira mancha de protetor. Sei. Como que a senhora aprendeu a fazer isso com gelatina? É novidade para mim. Esse aí a gente vai pesquisando. Pesquisando. A gente vai pesquisando e a gente faz um teste, dá certo, a gente vai. Deu certo. E aí deu certo e aí eu tô fazendo. Uhum. Aí serve para mim, para meu uso. Primeiro eu testei para mim. Eu passei, usei, tirei mancha, vi que deu certo. Eu falei assim, então eu já posso fazer para vender também, né? Se caso ó, a freguesa aí, pode atender. Ó, oh, que glória nossa por isso. Eu quero tomate e quero pepino. Tá. Você pode escolher. Esses ficam verdes? Esse aqui fica maduro. É porque esse aqui vai amadurecendo e aí, assim, aquele o cachinho que tá, e a gente já vai. Já colhe logo pra amadurecer. Mas fora esse daqui já teve santo. Dona Edna. Eu nem lembro que a gente estava conversando quando apareceu a freguesa, mas eu queria perguntar para a senhora já morou fora daqui, não? Já morou em outros cantos, não? Olha, eu nasci aqui em Barra Velha. Aí minha mãe tem parente que mora em Coroa Vermelha, então eu saí pequenininha com 3 anos, aí depois, quando eu estava com 17 anos, aí eu vim morar aqui, e aí eu tô aqui até hoje. Até hoje. E hoje eu tô com 48 anos e moro aqui. Mas a senhora já, assim, já pensou de sair para trabalhar fora, isso? Não. Não, de jeito nenhum. Sua vida é aqui. Não, minha vida é aqui. É, eu tenho uma roça daqui de 18 quilômetros. Uhum. Eu vou lá, planto as outras coisas, tipo assim, abóbora, isso aqui, feijão, essas coisas lá. E essas outras coisas que eu planto tudo aqui na praia. De hortaliça aqui, né? Aqui. Essa horta aqui tá, essa roça pra lá de 18 quilômetros, é terra já daí. É terra preta mesmo, terra de barro. É terra de barro. É o que a gente produz isso aqui. Tá, a abóbora. É a abóbora, mandioca. A mandioca. A mandioca, feijão, milho. Tá certo. Melancia. Então, isso tudo a senhora já trabalhava antes de ter essa feirinha aqui? Sim. Já é? É, já tem mais ou menos uns 20 anos que eu trabalho lá nessa terra. Aí e essas coisas aqui a gente começou desde quando começou o projeto da cá. Aí a gente já começou já a fazer orgânico daí, né? O sustento de vocês vem só da terra ou vocês têm outras atividades? Como é que é? A gente tem outras atividades também. A gente trabalha com bug, com passeio de bug. Passeio de bug. Quem é? Filho seu? É, meu filho, meu marido. Seu marido também. É. Mas antes de chegar o turista aqui, como que era? A gente só vivia só da caça e da pesca. E do artesanato também, a gente vendia, e da roça. E da roça. Essas coisas. O artesanato, mas vendia para quem? É, pro turista mesmo.
Tá, mas e talvez os alguns que vinha e comprava para revender. Para revender. É. E como é que a senhora está vendo, por exemplo, esses turistas chegando aqui, essa modificação, porque está acontecendo uma modificação muito rápida, né? Como que a senhora está vendo isso? Então, agora para a gente está sendo melhor, né? Que o turista está vindo, a gente está produzindo mais coisas, está desenvolvendo mais o lado do caiambá para a gente, né? Porque antes é o dinheiro. Mas isso é em Pachorã? Na língua Pachorã? Pataxó. Então, e também desenvolveu mais, né, as coisas pra gente, porque antes a vida era muito difícil. Era muito difícil as coisas, porque também o dinheiro também quase a gente não conseguia, né? Mesmo que a gente tinha alguma coisa, mas a gente não tinha como vender. Né, com o turista vindo para cá, aí ele traz o caiambá pra gente, né? Sei. E a gente também já vai desenvolvendo também, né? Tá. E o lado da tradição, dos costumes, a senhora mantém ainda? A senhora vai nos auê? Sim. Vai? Vou. Participa? É. E vai na igreja católica também? Sim. Vai na evangélica também, não? Não, eu frequento mais a católica. Tá mais católica. Eu tomo conta de uma igreja aqui, de São Pedro. Sim. É eu mas meu marido que... Organiza tudo. Que organiza tudo, a gente que ajudou a fazer, a gente ajudou a construir, sabe? Ajuda com recurso próprio da gente, né? Tá certo. Conseguir fazer. E não mistura as duas coisas, assim, por exemplo, a tradição indígena com o que o padre ensina? Não. O padre não bota reparo no que vocês fazem? Não, não. Não? Não. Nunca ele, falou? Ele até a gente faz as orações, que a gente faz na igreja, em Pachorã, sabe? Ah, vocês fazem em Pachorã? Faz também, ele pede pra que a gente cantar, assim, também a oração em Pachorã, ele não atrapalha em nada. Que interessante, né? Esse padre mora aqui, gosta não? Gosta muito. Ele estava aqui, agora ele já ele foi pra França. Ah, é? Mas e ficou outro que do Real da Jura que vem aqui sempre. Que vem aqui, ele vem de vez em quando, do Real, né? Da Jura, de Trancoso, tá. De Itapuranga. E a senhora não tem algum receio dos turistas virem aqui e transformar isso numa outra coisa? Então, receio a gente tem, mas só que a gente tem que tomar cuidado, né? Uhum. É com o lixo, assim, os costumes também, né? Uhum. O que pode, o que não pode, a gente tem que ir conversando, né? Pra que conversando. Eles vão entendendo, né? Mas e assim, por exemplo, daí vim e começar a vender, e ter só casa e não ter mais lugar para plantar. E aí, como que fica? Vai que chega um turista e fala assim, eu compro o seu terreno aí por 2 milhões. Ah, não, o meu não. A senhora não vende? Não, não, não. O meu terreno que eu tenho lá pode sair casa, né? Porque a família da gente vai aumentando, os filhos vão crescendo, vai casando, vai vindo neto. Uhum. Ali aí cada um faz uma casinha e vai vivendo ali. Uhum. E no fundo da sua casa vai fazendo uma hortinha. Uhum. E aí tem mais espaço. A gente vai conseguindo ir plantando em outro lugar, né? Então a senhora não se vende por dinheiro? Não, não, não. De jeito nenhum. Tá bom. De jeito nenhum. O que eu tenho lá é dos meus filhos. E não tem dinheiro que faça eu vender aquilo lá. É o futuro dos meus filhos. E jamais eu vou vender. Tudo que eu tenho é deles. Legal. Vou aproveitar e pegar você agora, que tá tranquilo aqui, né? Uhum. Como é que é seu nome completo? Luciene Ribeiro de Souza. Luciene? Ribeiro de Souza. Ô Luciene, você nasceu onde? Nasci em Barra Velha. Barra Velha. Isso. Que idade você tem? Tenho 46 anos. 46. Você é descendente de índios? Sim, sim. Você já morou fora ou sempre aqui? Eu já morei fora, sim. É? Morei em São Paulo 6 anos. E por que que voltou? Ah, porque sentia muita saudade daqui. Meu costume era onda de lá, né? Era diferente. Mas eu gostei muito de lá também. Né? Mas eu precisava de vir embora para aqui. Que meus pais e minha família todos moravam aqui, né? E só eu sozinha que morei lá. E aí ficava muito difícil para mim. Deu saudade? Muita saudade. O que que você tá fazendo nessa feirinha aqui hoje? O que que você trouxe? Hoje eu trouxe banana da terra, o limão, batata, coco e o cheiro verde, por enquanto, né? Por enquanto? É. Porque vai vir mais, vai então. Vir mais coisa. Sábado que vem, com fé em Deus, vai ter bastante coisa. Vai ter mais coisa. Vai Você já mais... tá plantando? Já plantei, já tem já coisa, já tô tirando da minha horta mesmo, já. E quem que te ajuda nesse plantio, assim? É só você ou tem mais alguém? Tem meu filho que me ajuda. Seu filho? É, meu filho.
E eu tenho um pontinho também ali, que agora eu vou continuar vendendo as minhas coisas lá. Aqui mesmo, é, aqui mesmo na aldeia. Uhum. E aqui já faz parte da aldeia, né? Aí eu vou continuar trabalhando com as minhas coisas. Você mora onde? Eu moro aqui na aldeia mesmo. Você mora na aldeia? Moro. E o que, que mais você faz no seu dia a dia? Como que é assim? Você não mexe só com planta? Não, eu não mexo só com planta. Eu tenho um pontinho que eu vendo pastel, de arraia. Ah, é? Vendo uma cervejinha, uhum. Vendo doce. Vendo bastante coisinha lá no meu pontinho. Que legal. É logo aqui perto, de frente ao colégio. De frente pronto da tia Lu, é. Pronto da tia Lu? Isso. Ah, então eu posso te procurar lá depois? Pode sim, é. Pode procurar, sim. Lá eu tenho um canteirinho também que eu tô fazendo, né? Ah. Já, e tem minha outra horta que é na minha casa mesmo. Já fica uns 20 minutos depois desse pontinho meu. Aham, legal. Lá eu tô plantando, lá tem cebola, tem cheiro verde, tem pimenta, né? E tem as outras coisinhas já que tá nascendo mesmo já. Uhum. Mas sempre eu tive minhas coisas de horta. Sei. Sabe assim, só que às vezes quando chega no verão é muito quente as coisas. É, murcha, a gente né? trabalha, não tem tá tendo tempo de frequentar. Né? É, aí acaba morrendo. Mas legal. Agora acho que nós vamos manter essa coisa mesmo, assim, da horta orgânica mesmo. Uhum. Que tá sendo muito interessante para nós. Tá sendo. Muito interessante. Por que é interessante o orgânico? Explica. É porque, assim, da nossa criação, assim, que nós nunca teve assim, costume dos meus pais e minha mãe, nós comprar coisa na rua. Sempre nós tínhamos nossas coisas da roça. Né? E hoje já mudou, porque hoje esses produtos que a gente compra na rua, vem com produto químico, né? Que eles põem essas coisas e traz muitas coisas ruins pra gente. E nós plantando, para nós colher, para nós é melhor. Que ver um produto mesmo da terra, sem produto químico, sabe? Uhum. É muito bom e muito interessante para nós. Me diz uma coisa, o que é ser índio hoje, no sul da Bahia, em 2019? Oh, para mim, ser índio é uma coisa muito importante, né? Eu acho muito importante dizer, nós somos um índio, eu tenho orgulho de dizer. Em todo canto que eu vou, eu tenho orgulho de dizer que eu sou índia, porque é muito bonito, né, nós conviver aqui nossa comunidade, né, e as pessoas de fora saber que nós somos índios mesmo, assim, na nossa terra aqui mesmo, né, e ter nossa tradição tudo direitinho, e nós manter, né, esse contato com a nossa aldeia mesmo, com a nossa etnia, todo mundo aqui. O que você faz que ainda é da tradição, que você aprendeu com seus pais, seus avós, seus tios? O que nós aprendemos e que você mantém hoje, né? Ainda. Então, assim, nós viver na nossa aldeia, ter nossas roças, nossas plantações, nossas coisas, e nós ter nossa tradição, assim, nossos modos, assim, de conviver sobre comida, né, sobre conviver com nossos próprios parentes, né, assim. Mas o que na comida que você mantém, por exemplo? Algum prato que você prato, faz? A moqueca de peixe. A moqueca? O peixe feito na folha, assadinha ali, que é muito gostoso, a farinha de pulgo, o beiju. Que nós faz. Mas você faz ainda? Nós faz, sim. Mas tem uma casa de farinha aqui? Tem. Aqui não tem não, mas na aldeia que meu pai mora tem. Ah, seu pai mora em outra aldeia? Em outra aldeia, a aldeia Guaxuma. Guaxuma. É, lá tem muita plantação. Uhum. E às vezes eu saio daqui pra fazer farinha, fazer beiju, fazer farinha de coco, fazer a tapioca. Tudo isso eu sei fazer. Uhum. Tudo. E será que esses dias eles vão fazer? Assim que eu vou ficar aqui uns 10 dias ainda, né? É, mas lá é frequente. Lá faz direto essas coisas. Faz direto? Direto, direto. Na aldeia lá é, direto faz. E que distância que fica essa aldeia daqui, será? Ó, agora tá gastando mais ou menos uma hora, mais ou menos batendo tá quase 2 horas daqui lá. Mas é rápido, não é longe daqui não. É. É. Ontem mesmo eu fui, tem 2 dias lá, uhum. Né? Fiquei lá com eles, que meu pai tá doente, mas minha mãe. Aí eu vim ontem pra pegar essa feira, né? Tá, você não queria perder a feira. Não queria perder a feira, que no outro sábado eu perdi, porque eu tava trabalhando, não tinha como. Mas hoje já deu certo. E você participa dos auês que tem aqui, não? Às vezes sim. Às vezes sim. Sim. Como que é um auê pras pessoas que saberem, têm uma ideia como que é? Ah, eu não tenho nem explicação pra dizer. Não, mas assim, é uma coisa vocês... muito emocionante, assim, sabe? Uma coisa assim que você chega assim, você sente aquela energia mesmo, assim, muito boa. Mas assim, vocês vestem outras roupas? Vestem outras roupas. Se pinta? Se pinta, nós temos nossas roupas de vestir. Uhum. E aí fica cantando a noite inteira, dançando? Como que é? Não, às vezes tem um horário certo pra gente cantar, tem as músicas pra cantar.
É assim. E você sabe cantar as músicas? Algumas, né? Alguma. E você fala o Pachorran, não? Pô, bem pouco. Mas entende bastante? Entendo. Entende? Entendo. Mas você aprendeu na escola ou desde... Não, eu não, assim, eu não fui, eu estudei até a primeira série, não tive oportunidade de estudar, sabe, assim, mas eu conheço muito, muita coisa, assim, da nossa cultura. Tá certo. Entendeu? E você tem um nome indígena? Tenho, Verdiana. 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 Mas você que se deu esse nome ou alguém te deu? Não, que às vezes vem já no registro da gente. Já vem, quando o pai da gente registra a gente, já vem no nosso registro da FUNAI. Eles mesmos põem o nome. Então, esse nome não foi você que escolheu? Não. Porque eu já ouvi falar que tem alguns que... Tem uns que escolhem, mas tem outros que já vem no registro. Esse veio no seu registro. No registro, isso. Então você tem dois nomes. É, Luciene e Verdiana. Quase a maioria tem, assim, dois nomes. Ah, é? A maioria das pessoas indígenas é. Uhum. Que às vezes acha bonito outro nome, né? Mas aí põe. Entendi. Mas Verdiana quer dizer alguma coisa ou não? É o verde. É o verde. É, significa verde. Então você está trabalhando com verde, né? Isso. Legal, Luciane. É. Obrigado. Você quer falar alguma coisa que eu não te perguntei, não? Eu acho que não, assim... Queria, sim, fazer homenagem a uma pessoa que é muito importante. Foi, primeiramente, Deus, que é muito importante nas nossas vidas. E, primeiramente, essa pessoa, que é o Paulo, né? Eu não gosto nem de... Fico emocionada quando eu falo. Eu tenho tanta foto dele aqui. Mas quem é esse Paulo? Paulo foi o rapaz que criou essa... Esse movimento aqui. Esse movimento. E hoje ele não tá aqui. Ah. E tá com o Papai do Céu, né? Ah. E ele é muito importante para nós todos. Assim, é o Paulo, entendeu? Que ele que começou, isso tudo, que puxou nós pra estar hoje aqui. Tá. Que hoje era um dia mais muito importante pra ele estar hoje. É, né? O que tá ali atrás, né? No, é que com a mão na cintura, é isso? Isso, é esse aqui. Tá. Esse aqui. Esse aí, tá. E eu levei até a foto dele pra mim fazer uma camisa, mas não teve como, porque não tinha como pegar. Mas sabe que vem, eu vou estar com ele aqui. No peito, pra nós fazer uma homenagem a ele. Legal, Luciana. É porque tá cedinho, moço. É muito cedo pra falar, é isso? É? Fala dos seus produtos. Oh, mas olha aqui, eu sou apaixonado por mangaba. Então eu quero saber, da onde que vem essa mangaba? Quem? Vocês vão pegar no mato? É. Vocês escutam? Essa mangaba é de lá da aldeia mesmo. Daqui da aldeia mesmo, Barra Velha. Mas precisa plantar a mangaba? Não, não? Essa mangaba é nativa. É nativa? Ela é nativa daqui mesmo. Ah. Aí eu peço os primos pra pegar, eles pegam e eu mesmo faço a polpa em casa. Você faz a... E tudo manual. Pode mostrar como é? Ela já é congelada? Ah, ela já é congelada. Já é congelada. Ah, que legal. Aí eu coloco ela em casa, né? Aham. Coloco aqui com... Eu pesei agora, de meio quilo. E você vende a como essa mangaba? Quanto que custa? O quilo dela tá R$10. R$10. Uhum. É um pacote desse aí? É um pacote desse. Legal. Aí tem de um quilo. Beleza, vamos pra fechar pra não estragar. É, aí eu deixo ela congelada aqui. Tem um aipim que é da roça mesmo lá. De lá. Vocês que plantam também? Sim. Legal. E o frango caipira é dela? O frango caipira é meu. É seu também? Eu crio lá na minha casa. Olha que beleza. Ele tá limpinho já. Tá limpinho, sem razão. Eu já vendo limpinho. O que você dá pro frango comer? Eu dou milho e ele fica ciscando. Fica ciscando. Fica ciscando, porque eu não dou ração pra eles, não. Um frango desse tá quanto? Tá R$40. R$40. Bom preço, tá bom. Tem mais alguma coisa, isso? Meu não. Você não falou seu nome? Meu nome é Thaís, sou lá de Barra Velha, também sou auxiliar de saúde bucal. Aí hoje eu tô aqui na feirinha orgânica, trazendo meus produtos. Seus produtos. Mas você começou a produzir isso por causa da feirinha ou você já produzia antes? Eu já produzia antes. Já? Já produzia. Aí sempre tive roça, meu pai é agricultor e eu também tenho, entendeu? A polpa da mangaba eu sempre... peço os meninos para colher para mim, pegar para mim, eu mesmo já faço polpa em casa. E a galinha caipira eu sempre criei. É, sempre criou, né? E você mesmo que mata e limpa e tudo? A minha filha mata. Ah, ela que mata? E eu limpo. E você limpa? Eu não tenho coragem de matar, não. Mas já matou alguma vez? Não, nunca matei. Nunca matou. Legal.
Escuta, você mora aqui no, na Xandó? Xandó? Não, eu moro lá em Barra Velha. Você mora em Barra Velha? É 5 quilômetros daqui. 5 quilômetros, onde mora a dona Joana, né? É, isso mesmo. E seu pai mora lá também? Meu pai mora lá. E ele planta lá? Planta. Será? E seu pai fala? Meu pai fala. Então, quando eu for visitar a dona Joana, eu vou procurar você. Tá, lá. Pode me procurar, tá bom? Eu moro lá na sede. Legal, obrigado. Viu? Pode ser só um pouquinho. O pouquinho que você vai falar já vai explicar. Diga seu nome. Marileide. Marileide? Marileide. Você é nascida aqui em Caraíba, não? Não, nasci em Jacinto, Minas Gerais. Ah, você é mineira? Uhum. E o que você está fazendo aqui em Caraíba? Ah, aqui eu sou casada com indígena, né? Uhum. Há 17 anos. Uhum. E aí eu trabalho no postinho de serviços gerais. Uhum. E estou produzindo os meus sabão também. Sabonete e dendê. Ele é bom para a pele, para hidratar a pele. Tem muito benefício para o corpo. E tem o sabão caseiro. Uhum. O sabão caseiro é feito de óleo reciclável, que às vezes, em vez da gente jogar o óleo tipo fora, estragar o meio ambiente, a gente acaba reciclando esse óleo. Legal. E tem a abóbora também, a gente tem uma pequena hortinha, né, do projeto. Você trabalha no postinho de saúde? Sim, serviços gerais. E o sabão, você já fazia antes ou passou a fazer agora só para feira? Não, eu não. Assim, eu fazia pra, tipo, pra mim mesmo, pro meu costume. Tá. Não tem muito tempo, não. E agora com a feira você com resolveu a fazer mais? Eu resolvi fazer. O pessoal gostou, eu comecei a dar pro pessoal experimentar também. O pessoal começou a gostar e começou a falar, ah, porque você não vende e tal. Entendi. Aí eu comecei a. Aproveitando a feirinha, aí eu comecei a colocar ele. E esse de dendê, ele tem uma qualidade especial? Ele tem algum benefício diferente do outro, o sabão? É, ele é porque ele é bom pra pele, né? Uhum. Ele não é... Não ofende tanto não igual ofende, o outro. Não. E tanto igual os outros, não. E como é que você teve a ideia de fazer de dendê? Porque eu nunca vi sabonete de dendê. Então, eu tive essa ideia, assim, através, assim, de um moço veio fazer uma oficina com a gente, né? E aí fez um cursinho, e aí minha cunhada perguntou se eu queria participar. Tá, foi num curso. Foi num curso, aí deram um curso pra gente. Aí eu aprendi a fazer o de dendê e o de coco também, que não tá aqui. Hoje não tem, né? Mas na próxima vez vai ter o de coco. Beleza, então tá, Júlia. E o seu filho, como é que chama? Inauíri. Inauíri? Isso. Que nome bonito, como é, que quer dizer Inauíri? Significa uma semente derivada do Maui. Do Maui? Maui. Eu não sei o que é Maui. Conta pra mim então. Maui é tipo. É uma sementinha. Uma sementinha. Indígena que faz o colar. Ela é bem pequenininha, ela parece um grão colar. De arroz. Vermelha. Vermelha. Aí, quando ela tá madura, ela fica vermelha. Fica vermelhinha. Isso. É uma bolinha assim. E você não anda com esse colar. Legal. Tá bom, gente. Obrigado. Tá bom? Qualquer coisa, dá umas cortadas aí. Dá uma cortada, você pode deixar. Obrigado, gente. Nada. Bom dia, Valdirã. Bom dia. Essa que tá do seu lado, quem é? Minha esposa, Mayara. Mayara? É. Isso. Ô, Valdirã, nós estamos aqui em Caraíva, né? Que é isso. Distrito de Porto Seguro, é isso? Isso. Nós estamos numa feirinha de orgânicos que acontece aqui, agora vai ser semanal, né? Isso. E eu queria saber, assim, como é que você chegou aqui, né? E o que, que você traz aqui para essa feirinha? Bom, eu moro na aldeia Meio da Mata, né? A comunidade também é indígena, Meio da Mata, que faz parte aqui do território. Aí nós trouxemos abóbora, trouxemos aqui o feijão. Uhum. Nós plantamos também, acabamos de colher também. E nosso objetivo é trabalhar... nós estamos trabalhando aqui com orgânico, né? Como que é o seu nome completo? Valdirã Braz Brito. Você nasceu onde, Valdirã? Eu nasci lá na aldeia mesmo, Meio da Mata. Meio da Mata. Isso. Fica o que? Uns 25 quilômetros daqui? Fica 27 quilômetros. 27 quilômetros. É.
E aí, você sempre morou lá ou já saiu? Sempre morei lá. Sempre morou lá? Morei lá, morei lá, né? Aí eu fui, trabalhei uns 6 anos lá em Onápolis, aí, mas só que retornei novamente. Ah, tá certo. É. Mas por que que você voltou pra aldeia? Eu voltei porque assim, que é um lugar que eu gosto, né? Que eu amo, né? Aham. Mas e o trabalho que você fazia em Onápolis, qual que era? O meu trabalho, eu trabalhei na área de segurança, né? Segurança. Legal. É. E aí voltou pra terra? Aí voltei pra terra novamente. Qual área que você planta hoje, total, você sabe calcular? A minha área que eu tenho lá, a minha área que eu tô plantando aqui é no quintal, né? Que dá uns 20 por 50. 20 por 50, 1000 metros quadrados. Aí eu tenho que ampliar mais, né? Porque o espaço é muito pequeno ainda. Tá. Aí só que eu tenho uma outra área. Que dá em torno de umas 20 tarefas. 20 tarefas dá quanto, você sabe, né? 10 hectares, né? 10 hectares? É bastante, né? É. Mas você já tá plantando nessa área? Nessa área já tem plantado também. Já, já tem. Né? Já tem aipim, já tá. Tem pimenta do reino. Uhum. Tem a mandioca normal mesmo plantada, né? A mandioca normal que você fala é aipim, né? É. Sem ser o aipim, né? Tem que ter a mandioca. É a mandioca brava. Farinha, né? É pra de farinha, farinha, pra farinha, que a gente não come, né? É, farinha. Não come. É. De farinha. É que come. E aí tem batata, tem plantada, já tem plantada, né? Também. E vocês fazem farinha, não? Faz. Será que não? Farinha de índio. Será que no dia que eu for lá vai fazer farinha ou vai estar em algum pedaço do processo? Não sei se vai ter, que a... No caso agora nós temos mandioca, mas não temos ainda... Ela ainda não está pronta, né? Não está no ponto, não né? Não está no ponto ainda. Mas lá tem sempre os meninos que fazem também. Mas tem casa de farinha ou cada um faz a sua? Tem. Lá tem uma... Aqui é comunitária. Aqui é comunitária. Comunitária. Legal. O que é ser índio hoje? Porque assim, a gente que vem de fora espera que vai encontrar oca, que vai encontrar vocês vestidos com outras roupas, né? Diz pra gente, né, pro povo que tá assistindo, o que seria um índio hoje, em 2019, aqui nessa região, né? Porque... Na nossa região aqui hoje, nossos costumes, nas tradições, assim, a gente tá vivendo assim normal, né? Assim, de roupa, né? Mas nós mantemos a nossa cultura, né? No nosso auê, o beiju, a farinha. Nós levantamos ainda da caça ainda. Não para comercializar, mas só para consumo mesmo. Né? E é autorizado a caça? Para nosso consumo, sim. Pode, né? Só não pode vender. Tá, não, porque senão não podia nem botar no vídeo, né? Não pode. Tá certo. O peixe. E o artesanato? O artesanato tem. Tem colar. Mas assim, utensílio, por exemplo, um jacá, um cesto. Vocês fazem também? Tem. Faz? Tem. Meu pai faz cesto. Faz? Faz o jiqui, que é uma armadilha. É uma armadilha que pega o peixe. Vai pegar peixe? É. Ah, que legal. Aí. E ele vai estar lá, seu pai? Meu pai tá sempre lá. Uhum. Ser índio tá vivendo dessa forma também, né? Legal. E também, não só porque a gente é índio, por mais que a gente estiver lá fora também, mas isso não deixa que a gente deixa de ser índio, né? Legal. De manter a nossa cultura, né? Beleza. Isso é ser índio, né? Legal. Obrigado, então, Valdirão e Maia. Obrigada, você também. Aí, Kaique, a cana é pra chupar? Pra chupar a cana. Mas por que ninguém traz cana pra vender, será, né? Oi? Era uma boa trazer pra vender, né? Mas eu trouxe. Ah, é? Tá aqui pra vender. Não, mas aí já deixa aqueles pauzinhos já descascados pra... É pra facilitar. Ah, já tá ali? Ah, tá. Então tá. E você, gosta de cana? Eu gosto do caldo, né? Gosto do caldo? Meus dentes já não gostam de chupar, não. Não, né? Esse é molinho. É molinha? Depois. Ô Kaique, vamos conversar agora? Bora. Bora? Bora. Então conte pra nós quem você é e o que é essa feirinha aqui. Essa feirinha aqui é fruto de um projeto que a aldeia tem. A associação da aldeia tem.
E aí é uma realização dos beneficiários, que são 20 no total. O governo do estado deu apoio, fomentando o equipamento para a feirinha funcionar, a barraca, a balança, fomentando também ferramenta e uma caixa d'água de reservatório para o pessoal produzir. E a tecnologia também, né? Sim. Que eu acho que isso é bem importante, né? Sim. Porque vocês são aqui uma feira de orgânico, né? De orgânico. A gente está começando a fazer uma feirinha agroecológica orgânica. Orgânica. Isso aí junta dois conhecimentos que são o mesmo, conhecimento tradicional e conhecimento agroecológico, né? É o tradicional aprimorado, vamos dizer, né? É. Tradicional aprimorado, que levou o nome, mas que já é antigo, né? É um conhecimento que sempre existiu. Mas eu estava conversando com Dona Edna, por exemplo, que é a esposa do Sabará, que é o cacique, uhum, né? E ela me falou que, por exemplo, no tomateiro, ela aprendeu a desbrotar, porque daí dá mais tomate. Uhum. Ela não sabia plantar alface, né? Então ela aprendeu e fazia o composto também, uhum, né? Que ela não sabia, né? É porque a gente aprende assim, a fazer o manejo, né? Uhum. Fazer o manejo do resíduo. Porque o resíduo, ele se você manejar do jeito certo, ele vai fazer um processo de compostagem correto, né? Porque se você colocar o resíduo à toa em qualquer lugar, vai atrair bicho, mosca, então não é legal. No caso da Dona Edna, ela tem uma caixa d'água que ela fez um miocário, ela tem o humus e tem o churume também. É. Isso aí ela já tem o adubo para as plantas e tem a terra para cultivar a horta também, né? Ô Kaique, fala seu nome inteiro, como que é? Meu nome é Kaique Ferreira da Silva. Nascido onde, Kaique? Nascido aqui também. Aqui mesmo? Sim, minha mãe é de Barra Velha e meu pai não é daqui, mas mora aqui já faz uns 30 anos. 30 já. Anos. Isso. Você tem que idade? Eu tenho 26. 26. Isso. E como é que você entrou nessa história, né? Como é que foi isso aí? Então, aqui a associação tem esse convênio desde 2016. E em 2017 eu fui contratado como agente comunitário rural. Tá, mas esse convênio é o que exatamente? O convênio é um contrato que a associação tem com o governo do estado, através de edital de fundo perdido, né? Mas para fazer o que exatamente? Para concorrer a... No caso aqui a gente é socioambiental, eles têm a divisão lá, socioambiental, pesca e aquicultura, que a gente tem também um projeto. Eles lançaram também um edital esse ano que é para exclusivamente para extrativista. Ano passado teve um exclusivamente para indígenas e quilombolas e população tradicional. E a gente concorreu nesses três aí, aquicultura e pesca, socioambiental e indígenas como população tradicional. Então a gente tem três convênios aqui no total. Esse do Horta aqui é o mais antigo, uhum, que a gente tem essa feirinha esse hoje. Esse que tem aqui. Há 3 anos. Isso. E aí surgiu essa feirinha aqui, ano passado a gente comprou os equipamentos e esse ano a gente estreou a feirinha. Porque aqui a gente tem uma dificuldade de produzir, porque é muçununga de areia branca. Ah, para produzir. Isso. Como e a terra é bem fraca. Muçununga? Muçununga de areia branca. É o tipo de solo aqui? É o tipo do solo. Uhum. E aí a vegetação que é mais resistente ao sol, precisa de ter um cuidado especial, acúmulo de matéria orgânica, uhum, ter uma cobertura no solo, para o solo ficando rico em nutrientes. Beleza. E você tem uma barraquinha também? Tem a barraquinha também. Você vende o que na barraquinha? É coisa sua, da sua mãe? Que vendo é? As coisas que minha mãe e minha mulher faz e eu também ajudo. Uhum. Tem hora pronobis, agora lá a gente está produzindo abóbora também. Tem a tem cana. Batata, a cana. O que você falou de vaca, de pata? Batata. Ah, batata doce. Batata, né? Doce, isso. Batata doce. O Kaique, o que você vislumbra para o futuro disso aqui? É crescer, é manter isso aqui, é trazer mais gente? O que, que é? É? Primeiro, a curto prazo, é fortalecer a economia local e fazer com que as pessoas daqui produzam e a economia gire aqui dentro, entendeu? Porque aqui tem muita gente que produz, tem incentivo para a gente vender, tem agora a feirinha, entendeu? A gente fazer uma reunião também, assim, reunir as aldeias, trazer outros produtos de outras aldeias.
Tá, então você quer trazer mais gente para essa feira aqui? Sim, sim. Produtores aqui das aldeias ao redor, Barra Velha, Meio da Mata. Sempre vai ter aí alguma coisa diferente aí. E para sua vida, o que você imagina? Você quer continuar trabalhando com isso ou você tem outros projetos? Quero continuar, sim. Quero continuar. Com essa aqui, ó. Com essa feirinha. Essa feirinha. Ajudando aqui a minha comunidade. Uhum. E só melhorar também. Legal. E como você vê essa chegada do turismo aqui, essa chegada muito rápida do turismo? É, o turismo ele se dá mais pela especulação, né? Aqui. E também pelas belezas. Tá, mas o que você acha que é uma coisa que é boa, que não é tão, tem que tomar cuidado? O que, que você acha? Tomar cuidado sim, mas é uma coisa boa. Uma coisa você acha boa. Complementa a renda. Uhum. Complementa a renda das famílias. Agora com a nossa feirinha aqui também vem turistas que tá aqui em Caraíba. Uhum. Vem aqui conhecer nosso trabalho. Entendeu? É uma visibilidade nossa, o jeito que a gente tem de também fazer turismo, né? Uhum. Comercializar pro turismo, o pessoal daqui. E turismo é uma coisa boa. Tá certo. E você é descendente de índios? Sim. É, Eu sou o Pataxó. E como que você mantém a sua tradição? Ou você só tem ela no sangue? Você vai nos auês? Você faz mais alguma outra coisa que está relacionada com a tradição? Vou no auê. Eu faço meus rituais também de rapé. Timbero, que é o cachimbo. Uhum. Tomo uma reza também na rezadeira em Barra Velha. Entendeu? Tem uma rezadeira em Barra Velha? Tem vários. Mas eu vou numa que chama Leide. Sei. Toda sexta-feira eu vou lá e tomo uma reza com ela. O que, que é tomar uma reza? Uma reza é descarregar as energias ruins. Se limpar. Entendeu? Se limpar. E ela faz dentro da tradição indígena ou mistura com o santo católico? Mistura também. Mistura. Tem uma mistura também. E as ervas medicinais, você usa alguma ou não? Uso. Eu uso aruanda, capim de aruanda. Almesca. O capim de aruanda serve pra quê? Capim de aruanda eu faço chá e fumo no cachimbo. Uhum. Eu misturo fumo de corda, que é o fumo pataxó, almesca e capim de aruanda. Aí eu pra faço fumar um no cachimbo? Isso, eu faço um timbério. Timbério? Isso. Isso é essa mistura, chama-se timbério? Isso. E pra que é? Pra dar tudo. Uma limpada também. É pra limpar? É, pra limpar. Mas você traga, não? Como sim, que é? Sim, traga. Trago, sim. Mas isso assim você fuma quando você tá com vontade ou quando o corpo pede? Como não, que é? Quando eu fumo mais sexta-feira, assim. Uma sexta-feira vez é o dia. Assim. Pra mim é o dia mais forte da semana, assim, da é energia sexta-feira. Boa. É. E no ritual também, uh-huh. No ritual do Aue. Lua cheia também. E agora, vamos explicar pro povo. Essa feirinha é pra acontecer todo sábado de manhã. Todo sábado de manhã, a partir das 7 horas. A partir das 7 horas, mas pra quem chegar em Caraíva, como é que lugar é esse aqui? Esse aqui é o... tem gente que chama de aterro ou estacionamento. E é onde fica as carroceiros, né? Isso. Tá, então... aqui até o estacionamento da aldeia Xandó. Então, sábado de manhã, no sábado estacionamento da aldeia Xandó. Isso. Legal, Caíque. Obrigado, viu? Nada. Falou. Pode continuar. Valeu. Com essa cana aí. Valeu.